tudo bom? Nome? Leonardo. Piloto. Piloto. Fazer entrevista aí pra SBT. É o Léo da Rolls? É eu mesmo. Muito bom dia, meus amigos, mano. Hoje, começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Léo da Hornet. É o seguinte, rapaziada, vocês não ouviram errado. É isso mesmo que vocês ouviram no começo do vídeo, mano. Hoje, e aí, rapaziada, beleza? Como você tá? Mano, eu vou gravar uma entrevista pro SBT, mano. Vocês vão me ver na TV, meu irmão. O dia que for sair, eu vou avisar lá no meu Instagram. Então me segue lá, aparecendo aqui na tela, leoruizyt.oficial. E, mano, e aí? Mano, os pilotos já estão chegando. Mano, eu vou explicar pra vocês, mas basicamente vai ter Ultimate Marcelão, Drift. Marcelão. Ó o Marcelão lá, vai ter Ultimate Drift esse final de semana. Bom, cheguei aqui, rapaziada. Mano, o bagulho vai ser louco. Vem comigo que eu vou explicar pra vocês. Chegamos aqui no meu box, rapaziada. Meu 350Z voltou pra Londrina. Lembra, mano, que eu tava com ele lá em Balneário Camboriú treinando? Eita, eita, eita. E leque pra voltinha. Vai, Caliga, vai. Foi, puxou na drift. Agora já era, lascou. Eita, eita. Olha como vai no S. Bom, pra quem não viu, tá aí. E é o seguinte, esse aqui é o meu box, mano. Carro Nissan 350Z, motor 1JZ, potência 500 cavalos. É isso mesmo, rapaziada. Meu carro já tá aqui. Vou competir esse final de semana. Hoje é quinta-feira. Amanhã, na sexta-feira, já vai começar os treinos. Mano, quero treinar muito com meu carro. E sábado, domingo, é o evento. Aí, meu parceiro. Uepa! O cara pegando eu gigante. Ó, o cabelinho. Ó, pai, tá bonitão, hein? Ó a sobrancelha do bagulho. Mano, esse aqui é o meu... É eu, mano. Ó, o meu carro ali. Nossa, velho. E aí, como vai funcionar essa entrevista, mano, no SBT? Você é louco. Como que é? Vai dar uma palavrinha, conversar com a galera, explicar um pouco do drift, né? Você entrou esse ano, né? Você voltou a praticar o drift esse ano, sim. Voltou a competir esse ano. Então provavelmente vão perguntar disso e vão botar você aqui, né? Nós vamos andar com o cara, nós vamos andar com o apresentador. Quer ver como que você tá, se você tá preparado, pai. Demorou. É isso então, rapaziada. Os pilotos estão chegando. É, todo lugar do Brasil, tá ligado? Então, mano, essa etapa vai ser aqui em Londrina, vai ser melhor pra mim, não vou precisar viajar. Mano, essa etapa aqui que eu corri contra o Renato, mano, foi muito massa. Olha essa fotona que tiraram aqui. Nossa, mano, ficou show, velho. Você tá doido. A galera lá atrás. Como mano. Vai a galera lá atrás? A galera... Mano, ó, o nossa, povo. E o Renato também, mano, tá nesse box junto comigo, tá? Eu e ele. Só que aí, como eu trouxe meus pneus aqui, ó, e o carro do Renato ainda não chegou... É, ele vai parar o carro aqui. Enfim, mano, os pilotos já estão preparando todas as coisas aqui também. O quê? Isso aqui vai mudar inteiro. Ah, você já, já vai mudar. Verdade, rapaziada, eu vou tentar plotar meu carro hoje à noite. Mano, vai ser o recorde do Coronado, mano, juro. Essa plotagem aqui, ó, vai sair esse Léo da Hornet. Nada do que tá aqui. Vai ficar. Vai ficar. Não, vai sair. Isso aqui, ó. Mano, vai sair tudo. A gente vai vir com uma plotagem nova no carro. Ficou sensacional, né? Eu tô pra falar que é um dos carros mais bonitos que vai ter. É, né? Eu também acho, mano. O bagulho vai vir lindo, rapaziada. A plotagem do carro pra carro de corrida, pra carro de competição, é uma das mais bonitas que eu já vi na minha vida. E com a cor que eu gosto, né, mano? Cor rosa. Mano, é isso. Tamo aqui já na pista, vamos esperar a equipe de TV chegar. E, mano... Vamos fazer o apresentador ficar com medo, mano. Sério, mano. Olha, eu vou aparecer na TV fazendo o que eu gosto. Mano, tô com muita saudade de fazer drift, tá ligado? E vamos fazer o bicho passar muito medo, mano. Vai ser massa. E aí, nego, você tá na boa? Como você tá? Você vai fazer a entrevista comigo? Vamos, se Deus quiser. Mano, vamos deixar o apresentador com medo, meu parceiro. Não, eu tava falando pra você meio off aqui. Vamos fazer até um zerinho em volta do outro, assim, pro cara ficar em choque. É, bicho, mano. Né? Vamos deixar ele no meio, né? Faz em volta? Pode ser. Fechou. Nossa, isso é legal. Vai ser massa pra caramba, nosso, mano. Filho. E aí, rapaziada? Tá na boa? Tá nos preparativos aí? Como tá o carro? Tá no jeito. Acabamos de esquentar, tá tudo certo. Pressão do pneu também, conferimos. O carro tá sensacional. Eu fiz uma puta de uma revisão, né? Eu fiz tudo isso também. Fez. Tomara que meu carro esteja ligando. Deixa eu ver. Ô, carro, você tá ligando, né, meu parceiro? Não sei nem se tem gasolina. Eu já falei isso agora lá que tá aberto ali, ó. Então, não sei nem se tem gasolina. Deixa eu ver.
Aí, ó. Ó o pouquinho que tem. Louquinho pra fundir o motor. Rocken chegou aqui, meu pai. Mano, estamos colocando o álcool aqui pra gente poder andar. Mano, trouxe 2 galões, já tinha um pouco. Já vai dar pra andar bastante. O bagulho sugando. Coloca, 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 mas não acaba? Não. Bom, rapaziada, agora, mano, que a gente tá tirando os pneus do carro, mano. Olha o tanto de pneu que a Pneu Stock mandou pra mim competir. Eu tenho vários, eu tenho mais ainda lá em casa, porque, mano, no drift o que mais gasta é pneu. Queria agradecer muito a Pneu Stock, mano, de verdade mesmo, do fundo do meu coração, porque sem eles, esse drift aqui, mano, não seria possível, não estaria competindo hoje. Então, Pneu Stock, obrigado do fundo do meu coração. E o melhor de tudo, rapaziada, que eles, mano, mandando pneu pra mim, eu consegui fazer uma amizade gigantesca com o dono da Pneu Stock. E eles estão fazendo uma promoção muito, muito foda, tá ligado? Então, vai lá, compre seu pneu com eles. Vem aqui comigo, mano. Seu pneu tá desse jeito aqui, ó. Mano, não perde tempo. Seu pneu tá careca, usa o meu cupom, mano, LeoTOC, você vai ganhar 5% de desconto. E os pneus agrícolas são 40% de desconto, offzaço. E olha, mano, tem frete grátis pra Santa Catarina, Rio Grande do Sul, São Paulo capital e pro Paraná todo, rapaziada. E rapaziada, quero contar uma novidade agora que a Pneu Stock tá tendo. Pneu de moto. Mano, todo tipo de pneu de moto tá tendo. Passou a 150, pra, mano, 300, pra sua Hornet, pra sua XJ, pra sua CB1000. Mano, compra com desconto. 5% de desconto usando o meu cupom LeoTOC. Não perde essa oportunidade, rapaziada. Compra com desconto, compra com frete grátis, que você vai economizar uma grana. E olha, entra no site, tá aqui no primeiro link na descrição do vídeo, que tá tendo promoção e produtos selecionados. Tem vários produtos, vários pneus, que tá com desconto. Então, mano, aproveita, não joga seu dinheiro no lixo, compra com a melhor, compra com a Pneu Stock. Demorou, rapaziada? É isso? Ai, mano, como eu amo essa patrocinadora. Mano, patrocinadora, falar de coisa boa é muito fácil, ainda mais com desconto pra vocês, é muito bom. Pneu Stock, muito obrigado. Eu vou tirar essa plotagem agora e vou colocar uma de respeito, meu irmão, meu carro vai ser inteiro plotado hoje. A gente vai lavar. Mano, olha o tanto de pneu que eu tenho, agora mano. Agora você tem pneu pra fazer drift o ano inteiro. Mano, olha o tanto de pneu que eu tô tendo, rapaziada. Olha, mano, só pneu novo. Ainda vou ter que pegar as outras rodas que eu tenho lá. Tamo começando a montar o box, porque é esse final de semana. Então, mano, no sábado e no domingo isso aqui já tem que estar perfeito, tá ligado? O carro tem que estar plotado, os pneuzinhos colocadinhos certinho. E é isso, mano. Tem uma equipe foda, né, minha equipe? Mostra, aí, ó. Tá vendo, né? E é isso, mano. Ô, oh, agora... Libera, pode liberar. Cadê? 1 milhão pro drift aqui pra você. Pode liberar. Pode liberar? Boa. É isso, rapaziada. Ó. Ó ele aí. Chama. Léo, e aí, Nego, como que você tá? Tudo bem? Tá na boa? Hoje tem revoadinha? Tudo bem, rapaziadinha. Hoje aí, ó, baladinha fechada Ultimate Drift no Mega Loud. É, então, mano. Com a presença de vocês, hein? Mano, hoje vai ter uma revoadinha só pros pilotos. É só pros pilotos? Só piloto, só piloto. Só piloto, mano. Se vocês quiserem que eu grave essa revoadinha, eu gravo pra vocês. Vai ser massa, hein? E hoje, mano, ô, oh, que evento, mano. Tá ficando oh, bonito, mano, tá parabéns, top, mano. Top. Eu olhei pra ele, a última coisa que a gente conversou no WhatsApp era que a gente ia sair. Que você conseguiu um bagulho pra gente, só os pilotos. Só pilotos. Agora vamos falar do drift. Como que tá a programação sábado e domingo? Caraca, ó, galera. Vem curtir aqui. Últimos ingressos, tá acabando. Tá acabando. Tá acabando. A gente tem pouquíssimos ingressos disponíveis no site, tá? É isso. UltimateDrift.leds.events. Garanta já o seu ingresso, porque sábado e domingo vai estar lotado. Os melhores pilotos de drift do Brasil. Léo da Hornet, Renato Garcia, João Barion, Eric Metz. Vai tá top. Vai tá todo mundo, mano. Vai tá, tipo, todo mundo do drift tá nesse evento, tá ligado? Se eu fosse você, eu comprava o ingresso e com acesso aos box, mano, porque a gente faz mesa de autógrafo. E você que nunca me viu, nunca viu o piloto João Barion, por exemplo, o Márcio Cabeça, a Valentina vai vir? Valentina vai vir. Mano, todo mundo na mesa de autógrafo. Você vai receber um autógrafo meu, um autógrafo do Renato, vai poder me ver, tá ligado? A gente vai trocar uma ideia ali. Então, mano, não perde essa oportunidade. Vem pro evento que, mano, o evento é foda, mano. Você tem que vir, porque senão você tá perdendo tempo. É um evento familiar, você vai vir com a sua família, vai vir com a sua mãe, com seu pai. Mano, é muito massa, velho. A gente tem área kids aqui no evento, a gente vai ter pula-pula, vai ter câmera 360. Da hora. Vem com os filhos, porque tá muito bonito o evento. Boa, boa, boa.
E rapaziada, que vocês estão assistindo e não vai poder vir nesse final de semana, que é longe da sua cidade, é da hora que você já veja essa parte do vídeo, porque se a gente estiver na sua cidade no próximo evento, você já vai, tá ligado? Você vai ver o drift e já vai ficar com vontade de ir. Então, mano, se tá longe da sua cidade hoje, vai no próximo na sua cidade, que vale muito a pena, mano. Que vem no Beto Carreiro, Léo. Mês que vem no Beto Carreiro? Dia 23 e 24 do mês que vem, no Cartódromo do Beto Carreiro. Mano, então já se programa aí, rapaziada. Se programa aí, já tem a próxima data? Próxima data. Nunca andei no Beto Carreiro. Beto Carreiro, vai ser top lá, os melhores pilotos lá. Cara, o visual lá é lindo, tem uma montanha russa de fundo. Caralho. Irado o evento, irado. Vai ser no Cartódromo? Vai ser no Cartódromo do Beto Carreiro. Que louco, irmão, que massa, mano. Ô, quando eu era criança, eu queria ir nesses eventos. E hoje eu vou estar andando nele, tá ligado? Mas é muito foda, mano. Tipo, pra quem gosta de carro, pra quem já assistiu muito Velozes e Furiosos, igual eu, pra quem, mano, sempre sonhou em fazer drift, esse é o lugar, mano. Tipo, é muito massa a adrenalina. Você pega um piloto, mano, escolhe pra torcer, e nas batalhas, mano, ele dá o melhor, tá ligado? A gente sente esse bagulho. É muito foda o evento. Eu acho que a equipe Chever chegou, hein? Uhul! O Edu tá por aqui, Edu? Tá de macacão aí? Tá na hora. Boa, garoto. Chegaram aí, ó. Chegaram. Deixa eu bater com eles lá e eu já trago eles pra vocês aqui. Fechou. Vitão, já vou te dar um abraço aí, Vitão. A gente tá chegando, os bios. Vai ser na TV? Vou na TV, hein? Eita, agora sim. Agora é o seguinte. Chegou. Agora, agora é a hora? Agora é a hora. Famoso. Tô famoso. Pra caralho, tá ligado? É, mano, tá bem louco. Um beijo pra minha mãe. Ah, mano, sou mais famoso que a Virgínia, esqueça tudo. Bora, rapaziada. Ai, borboleta, vem em mim. Mano, agora a gente tá indo lá. Chegou o povo da TV. Mano, é louco. O bagulho vai ser o seguinte. Eu acho que vai ser um apresentador. Um apresentador, eu não sei. Mas vou tentar colocar dentro do carro pra nós fazer uma botinha de drift, tá ligado? Dá o capacete pra nós. Chama, rapaziadinha. Entrevista braba. Aí eu já? Já. Você vai me gravar, eu tô gravando você. Segura aí, Jamie. Agora que eu paro, rapaziada, é felizão. Participando na sua cidade de um campeonato como esse. Eu tô muito ansioso, muito porque era meu sonho correr de carro, tinha muito Velozes e Furiosos e ainda mais correr na minha cidade pela primeira vez e eu tô muito ansioso, de verdade. E fala pra gente, pra quem tá vai vir ao evento, os carros que estão aqui, a gente sabe que são super carros, super motores. Fala um pouquinho pra gente sobre os motores. Fala mesmo o motor do seu carro aí, porque eu sei que tem alguns carros aqui que passam uns 500 cavalos aí de potência. É, o meu carro hoje ele tá com 500 cavalos, ele é um JZ, todo preparado pra drift. É muito, muito forte. Depois você vai dar uma voltinha, uhum. Você vai ver. É muito legal de verdade. E é um esporte que não é conhecido ainda muito no Brasil e a gente vai levar isso pro Brasil todo. Vamos deixar um convite pro pessoal que tá assistindo a gente pra vir esse final de semana no autódromo. Quem não puder ir, né, poder acompanhar também vocês aí pelas redes sociais, enfim, acompanhar o evento de alguma forma, né? É, rapaziada, todo mundo tem que vir, porque é um evento familiar, é um evento muito legal pra você trazer sua mãe, seu pai, vir com a família. Você vai se divertir e vai ser uma experiência única. Mano, se você tiver a oportunidade, venha, não perde tempo, de verdade. É muito legal. Fechou, muito bom, vamos lá. Uhul! É isso aí? Isso aí, nem doeu. Ah, tava nervoso, hein, rapaziada? Eu prefiro muito mais falar com vocês aqui, ó.
Qual que é o seu nome? Gabriela. Gabriela, que dia que vai sair isso? Amanhã. Eu quero estar gravando na hora que eu estiver na TV. Amanhã, ó, no show de bola, 1:30 da tarde, na Rede Massa. Tá vendo, né, rapaziada? Não perde. Vocês lá no... acompanham, hein? E, ó, show de bola todos os dias também. Já vou fazer minha propaganda aqui do programa. Todo dia tem show de bola. Todo dia, 1:30 da tarde, comigo lá, o Marcelo Canto e o Fiori Luiz. Ó, programa esporte da nossa cidade. É de futebol? É de todo esporte. É esporte. Leva fala nós lá. Do Esporte Clube, a gente fala de tudo. Nossa, eu quero. Me chama pra ir lá uma vez e ir lá. Vamos lá, tá convidado. Fechou então. Rapaziada, agora a gente vai andar. Você vai andar comigo, né? Vamos. Rapaziada, vamos. Um abraço pros fãs aqui, ó. O quê? Pros fãs aqui, ó. Aí, ó. Um abraço todo mundo aqui, ó. Coraçãozinho. Então, quando eu passar fazendo drift, você vai fazer líder de torcida aí? Ah, é. Vou fazer pantufa já. É isso, rapaziada. Fiquei nervoso. Vamos aparecer na TV, vamos fazer drift. E é isso, mano. Que massa. É, igual eu falei, mano. Era um sonho pra mim. É, esse meu carro, tá ligado? Vocês viram desde a época que eu comprei ele. Fui modificando, troquei motor, troquei roda, pneu, coloquei body kit. Quantas vezes a gente já... né, não estourou um pneu, estragou o body kit, vai arrumar uma coisa. É, vai mexendo no carro até chegar no mais perfeito possível. Meu carro não é um carro que quebra muito, igual o do Renato, tá ligado? Meu carro acho que nunca quebrou. E tomara que não quebre nessa etapa, mano. Vamos acelerar que o bagulho vai ser louco agora. O pai tá famoso. É, eu vou dar uma pesadinha, se vai sair fritando agora com o motor. É, eu também acho, mas tá quente pra caralho, o pneu vai embora rapidão. Quer? Agora é a hora do vamos ver, que a Anderson falou, foi um treininho, né? Pra gente não andar metendo louco sem saber a pista. A gente vai largar dali, vai fazer aquela parede, vai vir por aqui, vai vir aqui no meio, vai jogar lá. E voltar pra cá, ó. Voltar pra lá. Não, pra lá, ó. É isso, vai. Mas ali não pode fazer mais drift. Ah, tá. Ali naquela parte. Ah, é verdade. É o seguinte, então vamos largar lá, fazer meia volta, cortar o meio e virar pra lá. Boa!
mas parece que vai bater nele, que horror. Ó, mais um, vamos mais um. Tem precisão, gente? Ou não tem? Hã? Tem precisão ou não tem? Tem um pouquinho. O drift é muito massa porque é velocidade e aproximação ao mesmo tempo. Uhum. Então numa batalha, como que funciona? Eu vou primeiro e tento ficar o mais longe possível dele fazendo drift. E ele tem que me perseguir. O que eu fizer tem que fazer o mais próximo possível. Depois a gente troca de lugar. Eu persigo ele. Você tem que imitar ele. Eu tenho que imitar ele. Eu tenho que me aproximar o máximo dele e ele tem que me disfarçar o máximo possível. Nossa, demais, o carro sai sozinho de lado. Mano, eu falei pra você que eu ia dar uma voltinha só. Eu falei que ia dar uma voltinha só pra testar o carro, pra você andar uma vez comigo. Já chegou um cara ali, ó. Aí o cara já falou, vou parar. Bate. Gostou? Valeu, mano. É nóis. Top, hein? Rapaziada do céu, foi nervoso? Já, mulher? Como foi? Passou bem? Meu, passei. Mas sabe, eu achei que tá ok, assim, ver o carro, senti menos medo do que... Fora, você tá cheio de pneu, né? Todo mundo tá cheio de pneu. Ah, tamo tudo, mas... É, tô mesmo. Qual que foi a sensação? Você nunca tinha andado? Nunca tinha andado. Gostou? Gostei, bacana. Eu achei massa. Top. Achei valeu. Massa, parabéns, tá? Obrigado por ter confiado em mim. Obrigado por vir aqui com a matéria aí, gravar o esporte, que o esporte não é muito divulgado no Brasil. E, mano, só vamos agregar e obrigado por ter... Eu que agradeço. Parabéns, boa sorte no final de semana. Obrigado. Valeu. Massa, rapaziada. É isso, Vitão? Chama, rapaziadinha. Então é isso, mano. Vou deixando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa muito o seu like amanhã, mano. Vai lá me assistir, demorou? Eu vou assistir com os moleques lá em casa. Vai assistir, não? Não gostou, hein? Não gostou, não? Asmei. É isso, mano. Se você gostou desse videozão, a gente aparecendo na TV, fazendo um pouquinho de drift, testando o carro. Mano, deixa o like. Valeu, falou e fui.